coisas mais que varridas. Lançando Sabrina Sato, Vinicius Ricardo, Raquel Monteverde, verde vergonha, Giovana alguma coisa, a menina do salgadinho, Giulian, francês, a menina da agora vamos ficar com Sabrina. Oi, meu nome é Sabrina. Fala sua mágica, Sabrina. Hã? A sua mágica. Ah, tá. Vou fazer esse pedaço de papel sumir. Anda. Pronto, vai. Pode ir? Vai. Sumiu!